A época da apostasia é a nossa, biblicamente falando, é a nossa. Por quê, pastor? Porque as pessoas vão se frustrar com Deus. As pessoas vão se decepcionar com Deus porque pensaram uma coisa sobre Deus. Eles estão esperando uma atitude de Deus. E aí os discípulos, com exceção de Judas, que se matou, e de João, que foi para a ilha de Patmos, todos os outros morreram como mártires. Jesus diz: os perseguirão, os açoitarão, vos matarão por causa do meu nome. Aí a gente é uma igreja que só espera de Jesus dinheiro, saúde e vitória. Você está correndo um sério risco de se decepcionar com Deus quando a perseguição bater na tua porta, quando a enfermidade bater na tua porta, quando a dificuldade bater na tua porta, quando alguém da tua família morrer e você dizer: por que que Deus não deu a vida? Deus não deu a vida porque Ele não quis. E Ele continua sendo Deus do mesmo jeito. Pastor, por que que eu perdi meu dinheiro? Perdeu porque Deus deixou. Você serve a Deus por dinheiro ou você serve a Deus por fé? Jesus não veio para te livrar nem da esquerda, nem da direita, nem de um político. Jesus veio para te livrar, foi do inferno, meu irmão. O poder do evangelho é o poder da salvação. E a gente fica esperando que Deus vai resolver. E se Deus não resolver? Pastor, Deus vai fazer. E se Deus não fizer? E se Deus não fizer? E se a fome bater no nosso país? Chega não, pastor, chega. Chegou na Venezuela, chegou no mundo, país do mundo. Por que que não pode chegar? Porque o sangue de Jesus tem poder. Tem poder, pode chegar. Pastor, e se começar a prender os crentes, matar os crentes, prender os crentes? E daí? Na igreja primitiva todo mundo foi preso. Na igreja primitiva um monte de gente morreu. Só que você não está preparado para isso, porque você tem outra expectativa acerca de Deus. Você está esperando outra coisa de Deus. Você planejou quem é teu Deus. Teu Deus é um Deus bonzinho, que te dá dinheiro, que te dá saúde, que te dá família, que te abre porta. Só que Jesus não veio para isso não. Isso aí a Bíblia chama de coisa. Toda vez que te dá um carro, Deus te dá uma coisa. Toda vez que Deus te dá uma casa, Deus te dá uma coisa. Toda vez que Deus dá saúde, Deus te dá uma coisa. Agora, quando Deus te deu o céu, Ele te deu o reino. Leborgia reminácia de Calamaia. Levanta comigo as duas mãos aos céus. Pastor, o que que Deus me deu? Deus te deu um reino que não é comida nem bebida. Ele é paz, justiça e alegria no Espírito Santo. Só quem é de lá, levanta a mão para dar glórias ao nome de Jesus. Eu não me envergonho do evangelho de Jesus Cristo, porque Ele é o poder de Deus. Para quê, pastor? Para curar? Não. Para prosperar? Não. Para dar dinheiro? Não. Não. Ele é o poder de Deus para salvação. A mensagem impactante do pastor ecoou na congregação, iluminando uma realidade muitas vezes negligenciada: o desvio da fé por parte de numerosos crentes, seduzidos pela busca incessante por bênçãos e riquezas. Ele enfatizou a percepção deturpada que muitos têm de Deus, limitando-o a um mero concededor de prosperidade e ignorando sua capacidade de retirar empregos, dinheiro ou até mesmo bens materiais. Com convicção, apontou a preferência das pessoas pelo evangelho do amor em detrimento do evangelho confrontador do pecado. O pastor desafiou a plateia a abraçar não apenas o conforto do amor divino, mas também a necessidade de confrontar as próprias falhas.